Vou fazer essa besteira aqui. Eu também. Scred. Pode seguir. Você descartar um. Isso. Faleceu o rato. Passou? Lente do turno? Vou tentar fazer um Icor. Pode ir. Ponder? Tá. Vamos embaralhar? Deixa eu ver o ponto. Bonitão. Que coleção que é essa daqui? É. Doctor Who. Esse aqui é meu? Isso. Acabou? Guarda. Ah, nada de muito interessante. Outro ponder. Baralhou de novo. Você chegou a dar um draw do primeiro ponder? Boa. Sei, eu vim com esse deck mesmo? Tá bom. Quatro aqui? Já ia vir comigo. Já ia.
desde o turno. Vou pagar 3. Quem? Uhum. Virou bicho. Tá. Pode ir. Pode jogar. Vou estourar o seu grid. Vou dar um draw. Pode ataque? Tu dois? Pode jogar. Pode jogar. Passe. Vou estourar aqui e vou ganhar 3 de vida. Vamos lá do Crane de Treia. Até 2.
Então, dois. Fazer uma Blood Fountain. Fez? Não. É? Azedo. Então, um bloco e vou tentar fazer um disputa. Tomar 5 ou 18. Não, não era pra ter deixado ouro? Não. Tentar fazer uma fonte. É pra ter anulado com a nu a fonte. É pra ter anulado com anular, não. Com a ah, tá. Tá. Complicado, viu? Parado nas manas foi um tempo já. Quantas na mão? Três. Cara, vou tentar dar uma disputa no tesouro. Disputa no tesouro. Ele já fica aqui. Entendeu? Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fase de descarte. Tinha duas aqui, eu tava. Ah, foda-se, ah, verde.
Ali havia uma tapada vermelha e verde. Era pra jogar ainda. Escutar um santo. Não, deixa meus terrenos em paz. Vai lá. Muito triste. Mas é isso aí. Wonder. Pra jogar contra o Grix, você só destruiu os terrenos dele? Vai. Tentando juntar a mana aqui, mas tá difícil. Tapado? Não, é porque essa carta é muito forte. Sim.